Então, já me deu mais. Então, quando ele comprou os três casais de bengalês, eu dei-lhe mais três daqueles tubos maiores, tubos da fita aqui para ele. Que ele também já me deu, ele disse: ah, pá, pá. Não, basta só terem marcado. Ah, é isso. Em princípio, é nós.